Amanheceu agora, impressionante como o dia demorou, custou, gente, amanhecer. Nós saímos bem cedinho, vocês viram aí, né, às 4 e pouquinho da manhã. Já passou Porto Alegre, a gente pegou as placas sentido Pelotas. A gente já começa a ver agora placas em direção de fronteira. Não sei quanto tempo ainda falta, quantas cidades a gente ainda vai passar até a fronteira. Eu acho que a gente já tá ficando perto, sabe? Viagem tranquila, gente, estrada boa. Uma reta, assim, a gente só tem reta. Aqui a gente não vê morros, sabe? É só reta mesmo. Então, assim, estrada única, você vai na reta. Passamos por 2 pedágios até agora. E o tanque ainda caiu 1/4, gente, de combustível. Já rodamos em torno de 200 e pouquinho, né? É, e pagamos em torno de 10,30, gente, de pedágios até agora. Eu nem mostrei pra vocês, né? Mas ontem ainda deu tempo de fazer um bolo de laranja e uma torta de... como que é o nome? De frango. Frango recheado, cremoso, sabe? Aí a gente cortou, coloquei aqui no pote de sorvete, nos potes que eu tinha lá maiores, e nós trouxemos. Agora as crianças estão ali, ó, tomando suco, todinho e bolo de laranja. E eu, ó, peguei na geladeira aquele último overnight, gente, que eu fiz com vocês, ó, há 2 vídeos anteriores. Se você não assistiu, volta 2 vídeos aí. Esse aqui é de kiwi. E aí o kiwi é uma fruta mais durável, né? A banana estraga mais rápido. O kiwi e a manga dura mais. O morango também dá muita água. Então tem que comer no dia seguinte. Agora dura uns 3 dias assim na geladeira, dependendo da fruta. Parece que essa é a primeira porrada de pedágio, gente. Não tá aparecendo pra vocês, tá piscando ali, mas 19,60. Esse é o terceiro pedágio. Capaz agora de aumentar os valores, será, gente, dos próximos pedágios? Não sei, ó, 19,60 apareceu ali. Engraçado, obrigado, tá? Que vocês não aparecem, né? E olha como que tá aqui a névoa. A gente passou por cima de uma ponte ali atrás, em cima, assim, da água, sabe, gente? Assim, ó, dá pra ver ali, tudo é água, ó. E aí, com essa névoa, assim, não dá pra ver muita coisa, olha. Não dá pra ver nada, gente. Não dá pra ver nada. Nossa, gente, do nada mudou completamente aqui. É uma mão tranquila, mas seu pai. É, não é mão dupla, né? É mão única e é duplicada. Era essa a palavra que eu queria achar antes. Mas é isso, a gente vai devagar aqui, ó. Agora a gente viu um carro ali na frente. Vamos devagar aqui, acho que já melhora, né?
Pronto, gente, já passamos por Pelotas e estamos sentindo a Jaguarão. Paramos para ir no banheiro, num posto ali atrás, mas não abastecemos. Ainda tem meio tanque aproximadamente de combustível e a gente vai deixar para abastecer mais lá para a fronteira, né? A gente vai fazer fronteira em Jaguarão do Sul. E tá dando mais ou menos uns 130 quilômetros. Agora são 9h30. A gente acredita que 11h, 11h20, a gente tá cruzando a fronteira. E eu tô ansiosa, né, pra ver como é que vai ser. A gente não sabe exatamente o que que precisa. Não, exatamente o que precisa, a gente leu tudo ali, a gente fez tudo certinho, bom, né? Foi dito em diversos sites na internet. Mas é a primeira vez que a gente cruza uma fronteira, né? Especialmente de carro, assim. Então a gente não sabe como que é. E a gente vai compartilhar isso com vocês. Paramos no posto para todo mundo ir no banheiro, né? A Manu já quis ir no banheiro fazer xixi. E aproveitei para colocar todo mundo para fazer, inclusive a Charlotte. E aí eu tava agora comendo mamãozinho, ó. Tinha uma mamão lá na geladeira, a gente cortei para não estragar. Cortei quadradinho, coloquei na bolsa térmica que tá aqui, debaixo da minha perna, né, no banco da frente. Ó, Jaguarão, 107 quilômetros agora. Então logo estaremos lá fazendo a fronteira, tudo certo. A gente já revisou o carro aqui, com o extintor, com os dois triângulos, né. Não sei se eles vão pedir pra abrir mala, não sei exatamente como é que é. Tô com uma pasta de documentos aqui embaixo do banco também. E é isso, chegando lá a gente mostra pra vocês. Vou pegar o último posto agora pra abastecer, porque parece, gente, que o combustível lá no Uruguai, eu tava falando como Chile, mas o primeiro agora é o Uruguai, é uma fortuna, chega a ser 10 reais o litro da gasolina, não sei se tá mais agora, né? Então a gente vai deixar o tanque cheio aqui, a gente tá pegando a 6,16, passamos por um por 5,99. E aí a gente vai deixar o tanque cheio para tentar não precisar abastecer, ou se precisar colocar o mínimo possível no Uruguai, né, com essa gasolina cara. Falo que no Uruguai tudo é caro, isso a gente vai descobrir nessa viagem, né. Pronto, gente, fizemos mais uma parada para abastecimento e estamos na última cidadezinha do Rio de Janeiro, na divisa com o Uruguai. Olha só, aqui a gente já nota uma cidade diferente. Ó, La Torre, a gente já vê alguns nomes, algumas placas já em espanhol, sabe, gente? Então a gente já tá entrando aí no Uruguai mesmo. Bem pouquinho, aqui tá dando 750 metros. Será que a gente vai passar a ponte primeiro? A fronteira é antes da ponte? É antes da ponte, ó, porque aqui já tá tudo em espanhol, gente. Eu acho que é antes. Vamos ver aqui. É porque a ponte é aqui, né, amor? Ó, gente, já estamos aqui. Na verdade, cruzando. A ponte faz aquela voltazinha e para. A gente assistiu alguns vídeos no YouTube, né, de pessoas fazendo essa mesma. Ah, é que a gente via pessoas a pé nessa ponte aqui fazendo o trajeto. Só que depois da ponte ainda é Brasil, é Brasil. Um lado é Brasil, outro lado já é Uruguai. Aqui tá dizendo que é a Ponte Internacional Barão de Mauá, o nome dessa ponte aqui. Deve ser antiga, hein? Deve ser antiga. A construção aí. É. E ali tem alguma
coisa que funciona, olha, aqui tá vendo? Alguma coisa de Polícia Federal, alguma coisa aqui. Aquilo ele é tem... Brasil, tá vendo? A bandeira do Brasil. Aham, uhum. Receita Federal, ó. Pra quem vem, né? Regularize as suas compras. É. Então é quem tá trazendo as coisas de lá, tem que passar aqui na Receita pra regularizar, ó, o que você tá trazendo. O Vinícius tá ali parado. Parece que tem uma quantidade das coisas que você pode trazer, como o vinho, espumante, as garrafas de bebida. Aqui é do Brasil e é do Uruguai, ó. Uhum. Ali a gente já passa, ó, né? A gente já atravessa. É, porque aqui já tá tudo em espanhol, ó. Eita, Miguel, o espanhol tá afiado, meu filho. Tá afiado aí, o espanhol deu uma arrumada ali atrás. Nós paramos pra fazer mais um lanchinho, ir no banheiro mais uma vez. É, não sei se eu posso filmar, gente. Tem um policial ali na rua. Ou é um acidente, amor? Não, policial mesmo parado ali. É um policial. Vou abaixar aqui vocês um pouquinho pra gente ver se ele fala alguma coisa. É um policial mesmo. E aí? Não para de perguntar. Não, para não. Tem que ir direto. Olha ali, já tem a bandeira do Uruguai. Ah, aqui tá virando pra cá, ó. Já estamos do lado uruguaio. Aqui tem um free shop, ó. Free shop. Papai, não tem negócio que minha mãe mostrou, tipo um shoppingzinho lá atrás? Então, lembra que a gente viu no vídeo? Olá, filho, já tá tudo em espanhol, vai lendo. A liquidación total. Aqui é um duty free, ó. Mário. E o pessoal vem comprar. Será que é bom de compra aqui? Caixa de som. Parece que tem um free shop aqui grande também, amor, que a Renata falou. Que ela sempre, quando ela atravessa, ela passa nesse free shop. Olha o banco aqui já. Banco da República. Eu não sei qual que é a cidade, filho. Olha lá, câmbio mole, já faz câmbio. Agora a gente tem que descobrir aonde é que a gente faz a imigração, né? A entrada aqui, porque já estamos no Uruguai! Yeah! A carinha dele! Mário Café, Mário Restaurante, tudo que é do Mário, hein, filho? Ó, free shop. Ó. Escola pública, não, amor, vai direto. Imigração, ó, terminal e shopping. Então pra lá a gente vai fazer pode nossa... Pode trocar a moeda aqui logo? Não, é lá no posto mesmo. Depois que faz a migração, aí você tem um posto, você pega a tarjeta do pedágio e você... Eu quero ver só quanto minha mãe vai falar espanhol. Ah! É policial, né? Você que vai falar, teu pai. Papai, muito mesmo. Você é a única que sabe. Eu não hablo espanhol, eu falo português. Quem que é o melhor daqui? Minha mãe, o pai é o último. Ele é o melhor, gente. Ah, é o negócio panda. Ah, é cassino, é aí é o que o pessoal, todo mundo para. É o panda, é um free shop. Migrações. Tem cassino. Vamos lá, Otacenzão. Vamos lá, Otacenzão. Criança não pode, né? Isso aí tem que vir só quando for papai e mamãe na viagem. E o que nós temos? Conta, gente! Passaportes carimbados, primeiro país, ó. Check validado. Agora a gente tá pensando, aqui, ó, a gente consegue fazer câmbio. Tem Santander, HSBC. Acho que eu vou fazer um pouco aqui já de câmbio. E tem guichê também. Agora tem que ver aonde a gente pega o ticketzinho do pedágio, né? Vou perguntar pra alguém. É, aqui, gente, é um free shopping, ó. Aí aqui tem um... É, tem um... Uma praça de alimentação, tem uma farmácia, tem uma ótica. Aí aqui, ó, é um lugar para as crianças brincarem. Guarda tudo aí agora. Passaporte carimbado, tudo certo, graças a Deus. E é isso, o solzinho tá gostoso, o dia tá lindo. A gente só escuta aqui agora espanhol. A gente já não escuta mais português aqui, bem pouco, tem gente. Tem placa do Brasil aqui. Tem, né, nos carros. Que ela falou comigo em portunhol, né, Miguel? Mas a mamãe conseguiu, né? Bem simples, gente. Não pediram nada, assim, demais do que a gente já não esperava.
E vamos dar uma olhadinha nesse free shopping, ó. Esse aqui é o Panda, gente, free shopping. Acho que eu vou dar uma entradinha aqui pra dar uma olhada. Oficialmente, gente, estamos no Uruguai! Excelente! Até falou, a gente está comemorando. Enfim, tudo certo, graças a Deus. Não gravei para vocês ali, a gente passou depois daquela parte da imigração, a gente passou na parte da aduana, né, para fazer a entrada do carro também, a conferência das coisas do carro. Ela pediu para abrir a mala para ver o que a gente tinha. Até falou, nossa, vocês fizeram muita compra no free shop. Aí o Beto, não, isso aí a gente trouxe tudo lá, a gente só fez a imigração. A mala tá cheia, né, gente? A gente trouxe algumas comidinhas, algumas coisas práticas pro dia a dia, até porque aqui no Uruguai o pessoal me assustou muito falando, Mari, cuidado, lá é caro demais. A gente tá meio que aprendendo a fazer a conversão aqui da moeda no Uruguai, é mais difícil. O dólar eu tenho assim na cabeça, o euro pra mim é mais fácil. Quando eu tenho que multiplicar é mais fácil. Agora na divisão é um pouquinho mais difícil, mas agora a gente pegou. Equivale a 50 pesos, equivale a 7 reais, 100 vai dar 14, a gente tá indo por aí agora, por essa conta. A gente viu ali agora a laranja, lindíssima, gente. Logo depois que passa a fronteira... A laranja parece um melão. 3 quilos? 3 quilos, 100 pesos. 100 pesos, então daria em torno de 14 reais. Tá no preço do Brasil, até mais, né? 3 quilos? Não. O Brasil tá 5 e pouco, tá saindo na faixa do Brasil, assim. Mas um laranjão bonito, né? Eu tinha que experimentar. Aliás, gente, a gente tem que experimentar algumas coisas aqui. Eu queria saber de vocês. Quem já esteve aqui no Uruguai, comenta aí pra gente o que a gente não pode deixar de fazer, o que a gente tem que experimentar. Eu vou depois entrar em mais detalhes como é que foi todo o processo, gente, de imigração. Mas basicamente, na parte que a gente fez ali das pessoas no free shop, muito tranquilo, tá? Eu entrei com Miguel só e os passaportes, a Manu, o Beto e a Charlotte ficaram do lado de fora. Não pediram o comprovante do perrito, do cachorro. Não, eu perguntei, ela falou que não precisava, só se a polícia parasse. Não pediram carta verde, não pediram carteira de vacinação, absolutamente nada. E aí carimbaram os passaportes, perguntaram até quando a gente ia ficar. Eu falei que eu ia daqui passar para outra fronteira. Ela falou que eu não poderia esquecer, independente de quando eu voltasse, se fosse por essa fronteira para acessar o Brasil ou outra, eu teria que dar saída do Uruguai também. Então eu tenho que me atentar a isso no meu passaporte, até porque é o nosso primeiro de muitos, né, amor? Vistos, em nome de Jesus, né? Deus abençoe a gente, dê muita saúde, né? Pra gente trabalhar bastante e agora começar a realizar um pouquinho do nosso sonho de conhecer alguns lugares que a gente acha interessante. Enfim, gente, e aí passando por lá, depois de carimbar, ela falou mais nada, graças e fui embora. E aí eu saí, encontrei no free shop, segurança do free shop, era um gaúcho. Quando ele falou um bar, a gente falou, ih, é gaúcho, brasileiro, gente boa, né, amor? É. E aí ele falou, olha, você precisa passar ali na casa de câmbio, porque o nosso dinheiro não vale mais nada daqui pra lá. Troca alguma coisa, porque se você precisar de alguma coisa, você precisa ter alguma coisa em efetivo. Aí eu fui na casa de câmbio, aí lá tinha como você fazer a tarjeta do carro, que é importante. Então nós fizemos a tarjeta, não é igual no Brasil que você cola ali. É a placa, né? É a placa do carro, isso mesmo. Eles falam um portunhol, gente, mas também entendem o português, sabe? Agora mesmo o Beto tava com muito medo de falar, aí na aduana pediu pra descer, pediu pra ele ver, abrir a mala e falou o que, amor, pra você? Perguntou se fizemos muitas compras no free shop, porque a mala do carro tá cheia. Eu falei, não, fizemos só a migração mesmo e aí trouxemos de casa. As coisas, não pediu cambão, não pediu dois triângulos, não, o extintor tá ali no... Não, não pediu
nada. Nada. Vamos ver como é que vai ser no próximo. Mas eu acho que a questão é, acho que é na rua, cara. É. Os policiais na rua que devem pedir, entendeu? Eu acho que eles ali mesmo tem como eles ficar vendo tudo. Então vai ficar uma fila gigantesca, é, olhar carro por carro, item por item. Aí normalmente é polícia na rua, se der azar de ser parado pra perguntar, vai mostrar e vai liberar. Não pediu carta verde, pediu nada. Mas parece que tem a aduana que você fica 3 horas na fila, né? Principalmente caminhões. É, caminhões, motorhome, né? Porque aí tem como esconder muita coisa também, né? Que é carro de passeio, viu que tem criança, o carro tá cheio de... É complicado. É porque tem um país também que você não pode entrar nem com alimento. Tipo, no Chile você não pode entrar com feijão, por exemplo. Por conta de micro-organismo, de contaminação mesmo. Enfim, gente, estamos aqui agora na ruta... Agora é ruta, né? Ruta 18. Indo pra... Daqui a 96 quilômetros a gente vai pegar a ruta 8. E nós vamos treinar nosso espanhol, né? E nós vamos pro nosso hotel. Parece que aqui tem uma carne que é maravilhosa. Não é barato, né, gente? Mas vale a pena você ter essa experiência. Então, e outra coisa, se você tem outra coisa aí que você, ah, Mari, você precisa ter essa experiência, deixa pra gente nos comentários. E também fiz lá no free shop, gente, o câmbio. Mas sabe, então, dá uma explicação porque a carne de boi daqui é boa, melhor do que de qualquer outro do Brasil. Porque aqui não tem morro, os bois são andam só no baixo. Ah, não faz músculo. Não faz músculo, não fica duro a carne. Os bois. É tudo aí, plano, gente. Tudo na sombrinha, dentro da água, aí. Eu vou gravar mais pra vocês aqui. Não tem morro, né? Ele não anda muito, não sobe, morro. Olha lá, até, até a pelagem deles é diferente, olha lá, a pelagem deles. Parece de cachorro, pelo, olha lá. Ih, é, tudo peludo. Tudo peludo, olha lá. Deixa eu mostrar pra vocês agora que a gente tem o peso uruguaios, ó. Aqui tem 1000, a nota é assim. Aí aqui é uma nota de 100. E aqui a nota de 50, ó, tá vendo? É, a gente só pegou desses 3 tipos de nota aqui. Eu também já comprei 9 dólares de internet, que dá em torno de quê? Uns 45 reais, gente, 50 reais, né? Caro, 1 giga de internet, válido por 7 dias aqui na cidade. Porque a gente pensou, se ficasse a internet aqui, a gente já ficou das operadoras do Brasil, mesmo tendo no hotel, é bom a gente ter uma internetzinha na rua para GPS, para essas coisas. Por mais que a nossa passagem por aqui vai ser breve, mas a gente achou viável ter. E é isso, gente. Agora eu tô animada, empolgada, ansiosa pra gente conhecer um pouquinho mais de Montevidéu e apresentar essa cidade para vocês. Até o nosso destino. Vamos chegar lá 17h47, 54 minutos. Estamos na rota 8. Gente,
uma rota infinita. Puta. Ela não acaba nunca. Você tá aprendendo já espanhol. É. Ele tá fazendo intensivo, gente, aprendendo nas placas. Ó, e uma coisa que eu preciso falar pra vocês, sinalização nota 10 pro Uruguai, tá? Em todo canto, não precisa de GPS pra chegar em Montevidéu. Todo canto, lá um rapaz sentado lá, descansando, cadinho, tem um... que é aquilo lá? Hacienda, uma fazenda, fazenda de boi. É, todo canto, gente, tem placa mostrando o caminho, sabe? Então, assim, bem tranquilo chegar mesmo. Eu acho que é outro caminho que vai pra Punta, né? Punta del Leste. Nós ficamos em dúvida se iríamos pra Punta ou se pra Montevidéu. Depois eu escolhi Montevidéu, porque como não tá fazendo calor, né? Sol pra praia, e a Punta del Leste é mais praia, região praiana, parece Rio. Então a gente escolheu Montevidéu, que é a capital. E é isso, gente. Olha só, vou dar um zoom aqui pra vocês. Olha isso. Mais reta até a cidade. Só tem reta. E a velocidade aqui, ó, 45. E o pessoal respeita, tá, gente? Não pode passar dentro da cidade mais do que isso aqui. E também outra coisa, é 75 nas rodovias, por aí, por essa faixa, sabe? E bem tranquilo de dirigir, bem fácil, ó. Aí agora que a gente tá vendo um povoado maior de pessoas, porque a gente passou mesmo por lugares assim ermos, né, digamos, é, porque não tinha nada, absolutamente nada, só os boizinhos mesmo. Thank you.